Bruna Maria, que história é essa de você tá namorando com um violão? É que eu tava enganando meus seguidores, sim. Mas não pode. Entendi. Você tem 13. A Bruna Maria tem 13 anos. Acho que eu vou tocar meu violino e. Barulho é esse aqui de bobo na praça? Ah, já estou passando os limites. Meu Deus do céu. Vocês estão fazendo barulho na praça de novo? Ah, meu Deus do céu, vocês estão fazendo bagunça. Ah, meu Deus do céu. Isso não vai ficar assim. Ô, Donkey Kong, expulsei esses moleques daqui porque eles estão fazendo barulho aqui na minha praça. Ok. Cai fora daqui! Gente, queria brincar na praça, mas eles não deixam. Perfeito. Pam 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 pam.